Sessão Legislativa Ordinária da 20ª Legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Cadê Roberto? Carol? Projeto de Lei 1530-2023. Autoria. Governador Romeu Zema. De autoria do governador do Estado, encaminhada a esta casa por meio da mensagem 85-2023, o projeto de lei análise autoriza a abertura de crédito suplementar ao orçamento fiscal do Estado. Publicado no Diário Legislativo de 12/10/23, a proposição foi distribuída a esta comissão para dela receber parecer nos termos do artigo 160 da Constituição do Estado e do artigo 204 do Regimento Interno. Em obediência ao rito regimental previsto no parágrafo 2º do mesmo artigo 204 do Regimento Interno, foi concedido prazo de 20 dias para o recebimento de emendas ao projeto. Até o decurso do prazo, não foram apresentadas emendas. A proposição tem o objetivo de autorizar o Poder Executivo a abrir crédito suplementar ao Orçamento Fiscal do Estado em favor da Secretaria de Estado da Cultura e Turismo, Secult, e ao Fundo Estadual de Saúde. Segundo o governador, trata-se de propostas que visam viabilizar operacionalização de recursos federais de extrema relevância para o Estado, causando impacto positivo nas áreas de saúde e cultura. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 823/2023 em turno único, com a emenda número 1 a seguir redigida. Emenda número 1, substitua-se a coluna Unidade Orçamentária, sigla, do anexo do projeto, a sigla CSE, pela sigla FSE. Em discussão, o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.